Eu sou a doutora Isa, sou farmacêutica clínica e pós-doutora em plantas medicinais. Sou criadora do método FitoClean. E nesse programa eu vou te mostrar como faturar mais de 10K por mês com a fitoterapia clínica, mesmo começando do zero. Isso mesmo, você não entendeu errado. Eu vou te ensinar como trabalhar com a fitoterapia clínica no seu consultório e faturar mais de 10 mil por mês começando do zero. Eu sei que você pode estar pensando assim, isso é bom demais para ser verdade. Deve ser mais uma promessa da internet. E se eu não tivesse experimentando essas transformações em minha vida e vendo com os meus próprios olhos a mudança na vida de vários alunos, eu também desconfiaria. Na verdade, sempre que vemos algo que nos intimida, é comum automaticamente criarmos objeções em nossa mente. Pensamentos como, ah, mas foi sorte, ou acontece isso só com a doutora Isa, nunca vai acontecer comigo. Provavelmente estão passando isso e muitos outros pensamentos na sua cabeça agora. Mas eu te digo que sim, é possível para qualquer um. E eu sei disso porque eu pude ver os meus alunos atuando ali na prática e tendo os resultados com a fitoterapia clínica. Bom, se você não acredita em mim, dá uma olhada nesses depoimentos aqui. Desde 2019, tá, até 2021, a gente tinha uma média, tá, de 5 a 6, num mês melhor, digamos 8, pacientes no mês, né? Então, obviamente que isso envolve, como eu já expliquei para você, né, doutora Isa, quando a gente atende menos pessoas, a gente tem condições, a gente consegue cobrar mais por esse serviço. Então, era na época uma prática que eu conseguia me sustentar. Mas eu vi que para você aprender cada vez mais, a minha decisão foi diminuir o valor do meu serviço, mudar, na verdade, o modelo do meu serviço, né? Porque isso. Mudar a estratégia do meu serviço para trazer mais pessoas. Porque eu entendo que se eu tiver contato com 20, 30 pessoas num mês, eu estou aprendendo muito mais do que atendendo 5, 6. Então, desde 2019, até 2021 era essa média de 5, 6 pacientes e hoje a gente está atendendo, começamos aumentando para 12, para 13, no mês passado nós chegamos aí a 18, 19 e esse mês a gente já bateu, são 24 no total, mas 4 desses são retornos já. Então, novos pacientes foram 20 pacientes. Então, a gente conseguiu dar uma guinada muito boa. Claro que com bastante trabalho, não da noite para o dia, mas aplicando tudo que a gente vai estudando. Eu me chamo Luciana Lacerda, eu sou terapeuta holística e mais uma aluna FitoClean. Eu estou aqui para dar o meu depoimento, primeiramente de gratidão à doutora Isa pelos conhecimentos repassados, e também da minha felicidade, da minha satisfação como profissional da terapia holística. Porque antigamente, né, antes dos meus estudos na fitoterapia clínica, eu tinha um valor de consulta. Hoje eu posso estar cobrando um valor a mais, porque de 2 clientes eu passei para 9 clientes por semana. Então, isso tem sido uma satisfação muito grande para mim. Os clientes têm me dado bastante feedback positivo dos tratamentos aos quais eu venho aplicando, né, com os conhecimentos da fitoterapia clínica. E eu estou passando para dar esse feedback que, assim, eu não terminei o curso e hoje o que eu tenho para falar é que eu saí de 2 clientes para 9 por semana e também pude estar diferenciando o meu valor de atendimento. Então, na minha opinião, vale super a pena todo o investimento que foi feito no curso. Assim que eu terminar, eu vou ter um outro rol de conhecimento que eu tenho certeza
que vai me dar aí muitos clientes a mais e bastante feedbacks positivos da parte dos clientes quanto ao tratamento da fitoterapia clínica. Gratidão, doutora Isa. Conheci a doutora Isa pelas redes sociais. Em poucas semanas acompanhando, não tive dúvidas que seu curso iria me ajudar a empreender. Adquiri o curso Fitoaromas para melhor conhecer os óleos essenciais. Depois fiz o curso Fitoclean para melhor conhecer o paciente. Que curso espetacular! Ele nos proporciona a conhecer melhor o paciente como um todo. E você, farmacêutico, não pode perder esta oportunidade de atuar no consultório. Eu, que não posso atuar no consultório, estou tendo muitos e muitos benefícios. Imagina você! E aí, acredita em mim agora? São muitas histórias de pessoas que, como você, estavam insatisfeitos com os seus trabalhos e se sentindo desvalorizadas, inseguras, mas que depois de conhecer o meu método, ingressarem na fitoterapia clínica, conseguiram a satisfação profissional e o salário tão almejado. Mas antes de eu te explicar passo a passo como funciona este método, você precisa entender como eu cheguei nele. Desde criança, eu sempre tive uma forte relação com as plantas medicinais e a natureza. Morei na fazenda até os 6 anos de idade e aos 12 anos eu fui curada de uma bronquite asmática com um poderoso xarope caseiro de óleo de copaíba, mel, casca de laranja e casca de limão. E isso despertou em mim um desejo de trabalhar na área da saúde. E então eu escolhi fazer farmácia por ser a profissão que mais tem contato com as plantas. Como toda estudante de farmácia, eu achava que ao me formar eu iria ter uma boa remuneração e ser reconhecida. Porém, após me formar, eu fui trabalhar em uma farmácia e, no horário do intervalo, em uma distribuidora. Apesar do início eu achar muito bom, pois eu era muito nova e tinha muitos sonhos, eu via esse trabalho como o início do meu sonho. Com o tempo, eu percebi que não ia passar disso. Eu não evoluía, meu trabalho só aumentava. Comecei a me frustrar porque não tinha a remuneração que eu queria. Mesmo trabalhando nos finais de semana e feriado, perdendo momentos importantes com a minha família. Então, eu decidi pôr um basta nisso e resolvi ter a minha própria farmácia, pensando que seria a solução. Mas ainda assim, a minha realização não estava completa. Sentia que faltava alguma coisa. Comecei a perceber que muitas pessoas compravam os medicamentos mesmo sem poder pagar e ainda assim não melhoravam os seus problemas de saúde. Eu ficava intrigada com aquilo. Fui convidada a trabalhar no SUS de Cuiabá e lá era a mesma coisa. Vi as mesmas pessoas todas as semanas ali sendo atendida e os seus problemas não eram resolvidos. Foi então que em 2003 eu pensei, vou implantar um projeto que vai estar mudando essa história. E aí, pesquisando, eu encontrei o projeto Farmácia Viva do professor Matos e apresentei a proposta e ela foi aprovada. Logo depois, o governo federal aprovou o Programa Nacional de Plantas Medicinais e Fitoterápicos. E lembrei que, apesar de me identificar com as plantas medicinais logo no início da graduação, por elas serem e estarem presentes na minha vida, não fazia ideia que poderia utilizá-las para realizar atendimento de pacientes. E foi aí então que eu percebi uma grande oportunidade que não estava sendo explorada na área da saúde, já que muitos profissionais, seja por preconceito, falta de conhecimento científico ou falta de confiança, não consideram as plantas medicinais em sua profissão. Então, eu decidi entrar a fundo nessa área, comecei a fazer a minha primeira especialização em plantas medicinais e desde então
não parei mais. Comecei a trabalhar para aumentar esse mercado e ajudar na difusão da fitoterapia. Fiz parte da comissão do Ministério da Saúde para a seleção das primeiras plantas medicinais. Participei da primeira resolução do Conselho Federal de Farmácia, que regulamenta as plantas medicinais na área da farmácia. Contribuí para a geração da resolução 586 de 2013, que regulamenta a prescrição das plantas medicinais e fitoterápicos pelo farmacêutico. Hoje, com 20 anos de experiência em ensino e atuando 7 anos na fitoterapia clínica, finalmente me sinto realizada financeiramente, profissionalmente e reconhecida pela minha área de atuação. Agora você deve estar se perguntando, por que eu decidi compartilhar isso com você? Porque eu poderia aproveitar que há poucos profissionais capacitados na área e assim ter menos concorrência, não é verdade? Eu poderia muito bem guardar essa descoberta e seguir a minha vida, mas eu vou te mostrar agora o que mais me motiva e traz satisfação no meu trabalho. Dá uma olhada nessas mensagens que recebo quase diariamente e vocês vão entender por que eu não posso ficar com esse conhecimento só para mim. Olha aqui. Saber que eu estou impactando a vida de tantas pessoas é o que me satisfaz. Não tem satisfação maior para um profissional que percebe que o seu trabalho é realmente importante e que está mudando vidas. E além de tudo, também ter o reconhecimento financeiro merecido. E acredite em mim, quando eu digo que tem espaço para todo mundo nesse mercado, é porque tem. Conhecer a fitoterapia clínica foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. E é por isso que eu não posso deixar de compartilhar essa oportunidade com você. Eu sei exatamente como você se sente. Eu sei que é passar o dia inteiro no balcão de uma farmácia, chegar cansado em casa, sem ter tempo para a família e praticamente não conseguir pagar as contas no final do mês. Sei o que é estar completamente decepcionado e desiludido profissionalmente. E justamente por isso, hoje eu estou aqui dividindo com vocês um método que vai te preparar para trabalhar no consultório com a fitoterapia clínica e ajudar a faturar mais de 10 mil por mês e sentir a alegria e satisfação que eu sinto hoje. Se você não sabe nada sobre o assunto, não tem problema, o método serve para você também, que está começando do zero. Então, sem mais delongas, eu vou te mostrar como funciona o programa FitoClean. FitoClean? Doutora Isa, o que é o programa FitoClean? Calma, eu vou te explicar tudo sobre o programa. FitoClean é um nome que nós demos ao programa de ensino que vai te preparar para atuar na fitoterapia clínica e conhecer o passo a passo para faturar mais de 10K por mês no seu consultório. Você terá clientes 100% satisfeitos e, consequentemente, terá sua agenda cheia, mas em um formato com muito mais flexibilidade de tempo, qualidade de vida e liberdade financeira. E como funciona o programa? Bom, o programa, ele funciona e está organizado e dividido em duas grandes partes. A primeira parte é a relacionada a toda a estratégia de como lotar a sua agenda com o poderoso curso de empreendedorismo digital para a saúde 6.0. E a segunda parte é um curso de fitoterapia clínica baseada em evidências, FitoClean. Esse curso, ele tem 20 módulos e vão te ajudar a adquirir segurança na prescrição de fitoterápicos para que você possa atender várias enfermidades. Além disso,
vários outros bônus vou estar disponibilizando para ajudar a acelerar os seus resultados. Vou te dizer o que você vai aprender. No curso de Empreendedorismo Digital para a Saúde 6.0, você vai aprender em 6 etapas como chegar no consultório de mais de 10K por mês, aprendendo e colocando em prática já no primeiro módulo. O módulo 1 será o diferencial do profissional Fitoclean, o 2, tecnologia de posicionamento inteligente, o 3, gestão estratégica para o sucesso do seu consultório, módulo 4, como realizar atendimento de excelência, no módulo 5, estratégia para fidelização e eficiente, e o módulo 6, o plano de gestão de cliente. O curso Fitoclean, ele está organizado e dividido em 20 módulos. E eu vou explicar cada módulo, qual a importância dele. Essas duas partes vai acelerar os resultados e ajudar a lotar a agenda. Mas no curso Fitoclean, você tem uma base completa. O módulo 1 serão os aspectos históricos, definições, identificação e marco regulatório das plantas medicinais. Esse módulo é muito importante, pois você vai entender por que é importante e quais os benefícios e vantagens da fitoterapia clínica. O módulo 2, fitoterapia na prática clínica. Método Fitoclean, DEISA Fitoplus, prático de alta performance, com diretrizes e protocolos nas bases da semiologia. Esse módulo é o tesouro do curso, pois com ele você vai entender todo o processo do entendimento e aplicação da fitoterapia clínica e já poderá obter os primeiros resultados e saber como identificar os problemas de saúde nas suas raízes. O módulo 3, conhecendo os metabólitos bioativos das plantas medicinais e as suas aplicabilidades farmacológicas. Com esse módulo, você vai ter um panorama de todos os constituintes ativos e entender por que muitas plantas são usadas para várias enfermidades. Mas nesse módulo, você vai identificar qual a melhor a ser prescrita para determinadas doenças. Módulo 4, você vai ver a segurança do uso das plantas medicinais, reações adversas, toxicidades. Depois que aprender toda essa rota metabólica das plantas medicinais, você vai saber como prescrever melhor o fitoterápico, evitando interações medicamentosas e reações adversas. No módulo 5, as bases clínicas para a prática em plantas medicinais e fitoterápicos, a segurança na prescrição. Aqui eu vou te mostrar as bases clínicas que te trará segurança na prescrição de qualquer fitoterápico, para então você poder compreender todos os módulos de fitoterapia no sistema renal, sistema nervoso central, sistema músculo-esquelético, tegumentar, no sistema digestório, cardiovascular, endócrino, obesidade, nutrição funcional esportiva, veterinária, dermatologia, cosmética, sistema osteoarticular, doença da terceira idade, sistema respiratório e suas patologias, fitoterapia clínica aplicada à odontologia. No módulo 18, nós veremos discussões de casos clínicos e também a participação de alguns prescritores. No módulo 19, estágio supervisionado da prescrição de fitoterápico. E no módulo 20, workshop com a apresentação das experiências de vocês mostrando seus resultados. Você percebeu como o nosso programa é completo? Aqui você tem todo o conteúdo que permite se tornar um especialista em fitoterapia clínica sem fazer especialização. E além de tudo, poder aprender na prática e perder a insegurança através dos estágios supervisionados. Você não precisaria de mais nada para faturar os seus mais de 10K por mês. Com os 20 módulos, você já sai pronto para ganhar bem mais que os 10K por mês prescrevendo fitoterápico. Com esse conteúdo, eu já cumpro o que eu prometi para você, que é te ajudar a ter o seu próprio consultório de fitoterapia clínica e ganhar mais de 10K por mês. Mas, como eu sei que tem gente que, apesar de todo esse super conteúdo, ainda tem medo. Sim, medo. Medo de sair
da zona de conforto, medo de tentar algo novo, mesmo estando óbvio que é a escolha correta a se fazer. Eu vou dar de presente para você outros 5 bônus especiais e 3 bônus extras. Mas preste atenção. Sim, eu quero muito que você consiga a sua liberdade, a liberdade que eu tenho. Pode parecer promessa enganosa, eu sei, mas é a mais pura verdade. Gente, eu era como você. Você conhece a minha história, acabei de contar para você. Acredite em mim. Quando eu digo é possível, porque é verdade. Sinceramente, se você ainda tiver alguma objeção depois disso, é porque você, infelizmente, não quer avançar na sua vida. Vamos falar quais são esses presentes, então. O primeiro bônus, eu vou oferecer 4 mentorias individuais e assistida. Individual, uma mentoria só eu e você, e as outras com os colegas. Vamos deixar uma coisa bem clara. Obviamente, vamos estar em contato direto durante todo o curso. Estou sempre disponível com os meus alunos. Mas esse momento de mentoria é um espaço especial onde eu posso ajudar de forma personalizada o seu desenvolvimento profissional. É uma atenção especializada e totalmente focada em você de forma única e pessoal. A mentoria é tão importante que eu cobraria R$1.000 cada uma para um público externo. Ou seja, as 4 seriam R$4.000, mas você vai ganhar de graça. Entende isso? R$4.000 por R$0. A segunda será um guia de prescrição. Esse bônus vai te ajudar em ver ali as fórmulas prontas que você vai selecionar durante a consulta e prescrever para o seu paciente. Isso vai dar mais segurança no seu atendimento. Esse guia poderia custar R$597, mas para você não vai pagar nada por ele. Terceiro presente será o Memento ABC da prescrição com os fitoterápicos industrializados. Com esse documento, você nunca mais vai ficar na dúvida e ter medo de prescrever um fitoterápico já industrializados. É um bular inteligente com quase 100 fitoterápicos para você consultar quando quiser. Ele custaria R$897, mas sai 100% gratuito para você. E se por acaso você não encontrar nesse material a indicação que estava procurando, o que eu acho bem difícil, não se preocupe. Vem aí o quarto bônus. Eu vou te dar de presente o Memento Fitoclean com quase 300 plantas medicinais que você pode prescrever para serem manipuladas. Olha isso. Quase 300 plantas. Com isso, você vai fazer qualquer prescrição. Esse memento poderia custar R$997, mas vai sair gratuitamente para você. Então, vocês estão gostando dos presentes? É presente que não acaba mais, não é? Então, contando, já foram 4. O quinto presente é um e-book Fitoaromas de óleos essenciais da Botânica Aplicação Biológica. Eu amo esse e-book. Sabe por quê? Aqui você vai poder se destacar ainda mais no mercado. Você já vai estar se destacando por estar atuando na fitoterapia, não é mesmo? Mas imagina poder prescrever aquele maravilhoso óleo essencial para os seus pacientes. E olha que os óleos essenciais estão em evidência para vários problemas de saúde, tudo com comprovação científica. Esse e-book eu vendo por mais de R$600 e vou entregar de graça para você. Isso mesmo, R$0. Gente, vocês precisam se valorizar, porque o dinheiro que eu tô deixando de ganhar para dar isso para vocês não é pouco. Presente sexto, você vai participar da comunidade Fitoclean secreta e a vantagem é gigante. Várias pessoas estão lá.
Você vai poder se conectar com muitas pessoas, um network poderoso. Pessoas que já estão com resultado, já estão atuando na fitoterapia clínica e ganhando mais de 10 mil por mês. A troca de experiência, o acesso a materiais atualizados na área e muito mais. Esse programa é um pacote completo, gente. Além de se tornar um especialista no assunto, você também vai aprender tudo sobre como se portar e divulgar nas mídias sociais, como divulgar o seu trabalho, como atrair mais pacientes e divulgar a sua consulta memorável. Agora me diz, o que mais você precisa? Se antes já valia muito a pena, agora é impossível não adquirir esse programa. Perder essa oportunidade seria o pior erro da sua vida. E você não vai acreditar no que eu vou dizer agora. Então, preste bastante atenção. Já ouviu falar no ditado que quem chega na frente bebe água limpa? Então, eu vou te dar mais presentes. Isso mesmo, presta atenção. Mas agora, só vou dar os presentes para quem se inscrever no primeiro dia. Todos que fizerem a inscrição no primeiro dia poderão ganhar mais 3 poderosos presentes. O primeiro, eu vou ajudar você a pagar o curso. Isso mesmo. Como vou fazer isso? É simples. Como eu sei que você está com medo de investir no curso, ou melhor, investir em você mesmo e depois se sentir inseguro para atender os seus pacientes, eu vou pegar na sua mão e te ajudar nas 2 primeiras consultas. Você vai cobrar e o dinheiro será todo seu. Isso que você ouviu, eu vou estar com você, junto com o seu paciente, vou ajudar na sua consulta e realizar a prescrição junto com você e não vou te cobrar nada por isso. Só isso já paga a sua inscrição no primeiro mês. O segundo bônus, você poderá participar do grupo de pesquisa Fitoclin para publicar artigos científicos nacionais e internacionais. Ter trabalhos científicos publicados vai te dar muito mais autoridade e reconhecimento, tanto no mundo profissional quanto acadêmico, para os seus pacientes também. Então corra! Lembrando que esses 2 presentes são exclusivos para quem se inscrever no primeiro dia. Agora preste muita atenção no que eu vou te dizer agora. Se você achava que não tinha como ficar melhor, eu tenho um último presente para te dar. E esse presente é o tira-gosto. É algo que vai te permitir aplicar todo o seu conhecimento em você mesma. Eu vou presentear você com um kit de óleos essenciais. Esse kit vai possibilitar a sua imersão no mundo dos aromas e te despertar para estudar os óleos essenciais no e-book que você ganhou. Então, você vai ter os benefícios e vai poder prescrever para o seu paciente. Só que esse presente eu vou dar somente para os primeiros inscritos. Ou seja, só vai ganhar o kit de óleos essenciais quem fizer a inscrição na primeira hora. Ou seja, a primeira hora do primeiro dia de inscrição. Então presta atenção, porque eu vou falar o dia da inscrição no evento. Então participe, não perca nenhum dia. Eu sei, é impressionante mesmo, pois não existe nenhum curso igual a esse no Brasil. Só de bônus são quase 20 mil reais que você vai levar sem pagar nada aqui no Instituto ISA. Agora me responda, qual a sua desculpa? Você sabe que essa oferta é algo impressionante e entende que eu não posso deixá-la disponível por muito tempo. Então, depois que essa oportunidade terminar, esta oferta não estará mais disponível em nenhum outro lugar. Por isso eu digo que essa oportunidade não é daquelas do tipo, vou deixar para depois, porque nesse caso, acredite, não há depois.
E eu te falo mais, esse curso está muito barato pelo que vai resultar na sua vida. Imagine quanto você pagaria em um programa que vai te possibilitar ganhar mais de 10 mil por mês. Ah, você acha que não é possível? Então eu vou te falar rapidinho como você vai conseguir isso atendendo apenas 3 pacientes por dia em apenas 20 dias no mês. Será que você não consegue? Trabalhando menos de 20 horas por semana é um sonho, não é? Não é sonho, é realidade mesmo. Todo o material do curso, sem contar o bônus, poderia custar muito mais de 20 mil reais. Se você procurar em meus outros canais de venda, vai ver que ele está saindo por R$6.987. Só que, para você que acompanhou o evento, eu vou te dar um super desconto. Além de tudo o que te prometi, você vai ter um desconto exclusivo. E já adianto, esse valor será somente para a terceira turma do programa Fitoclean. Para você, somente agora, o programa completo com os 2 cursos de empreendedorismo digital e de fitoterapia clínica e todos os bônus. E além disso, comprando no primeiro dia, ele vai sair de R$6.987 por apenas R$12.524 ou R$5.240. Com apenas 2 atendimentos por mês, você poderá pagar a cada parcela. Corra, mas corra mesmo. Clique nesse link e faça a sua inscrição agora para adquirir todos os bônus exclusivos, inclusive os da primeira hora do primeiro dia. Tô te esperando. Não acabou ainda. Presta atenção. Ainda tem 2 garantias, uma incondicional e uma condicional. A incondicional é se você adquirir o curso e não gostar do conteúdo ou achar que não é para você, eu te devolvo todo o seu dinheiro integralmente em até 15 dias após a compra, sem burocracia. Basta você enviar um e-mail no institutoisa2020@gmail.com. E ainda a garantia condicional. Se você entrar no programa, seguir o método, fizer todas as atividades, cumprir todos os cronogramas, der o feedback no grupo, na comunidade, tirar as dúvidas, e ainda assim, em 90 dias não ver evolução, entre em contato comigo que a gente agenda junto um plano de ação exclusivo para você. Esse plano de ação vai dizer tudo o que você precisa fazer pelos 90 dias seguintes e depois desse prazo, aplicando tudo o que você aprendeu e seguindo passo a passo, e mesmo assim não tiver resultado, eu te devolvo todo o dinheiro e mais R$500 pelo seu tempo ali junto comigo. Esses R$500 vai ser do meu bolso. Agora você vai ter que se esforçar muito para conseguir encontrar uma desculpa. Eu juro que fiz tudo o que eu podia e o que não podia para te ajudar. Mas agora chegou o momento de você ver o que você quer para o seu futuro. Agora, só você pode decidir se quer mudar a situação atual da sua vida ou continuar na mesmice. Se apesar de tudo o que eu te falei, existir alguma coisa que ainda te incomoda ou impede de dar esse passo, converse comigo. Não fique sem conversar comigo. Me mande uma mensagem no WhatsApp ou no e-mail. Eu espero de verdade que você decida ter uma vida melhor. Te esperarei no programa Fitoclean. Combinado? Conte comigo. Se você quiser participar da mudança, da transformação, eu estarei pronta para te ajudar. Somos mais Fitoclean. Beijo no coração e aguardo você do lado de cá.